ativando, ativando. Yes, essa activity. Inclusive as orelhas estão ativadas. She got a serious allergy. Ela realmente tem um problema sério going. De alergia a esse produto. Ok, so now this is happening. Agora. So now I have to find a way to remove this stuff. Temos que achar uma forma de remover isso. I'm coming here and I'm saying it's going. Eu venho aqui e eu vejo que a energia vai embora. Go billion, yes. Eu falo 1 bilhão, sim. And I'm going trillion. 1 trilhão, sim. 100, 200, 300, 400, 500 trillion times less. 500 trilhões de vezes menos. Ou that's seja, a lot of energy. Isso é muita energia mesmo. 500 trillion. 500 trilhões. So I'm going my wand. Então eu viro a varinha. Healing wand. E digo, varinha de cura. Become as powerful as required. Seja o potente que for necessário. To blaze away and burn away. Para queimar. All the allergy reaction. E transmutar toda a reação toxic alérgica. Energy, a energia tóxica e os efeitos secundários. And I'm going 1, 2, 3, 4, 5. Stop. 1, 2, 3, 4, 5. Now my wand has become 500,000 trillion times more powerful. 500 trilhões de vezes mais poderosa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Completely, I've removed all the toxic energy from this pill. Now. Tirei toda a energia de alergia dessas pílulas desse Now. Composto. After this, depois disso, you must go back and check again. Você tem que ir agora e testar novamente nela. I'm coming. Fine. Testo o chakra do plexo. Fine. Bem. O chakra da garganta. Fine. Bem. O terceiro olho. Fine. Bem. Fine. O umbigo, o sexual. Eyes, fine. Os olhos. Bem. Eyes, fine. Nose fine. Nariz, bem. Stomach fine. O estômago bem. I'm coming here fine. Eu venho Everything aqui. Is fine now. Ela está bem. Yes, não há fine. Reação. Done. So I've removed all the allergy reaction então, of this pill for this lady. Tirei toda a reação alérgica hold para essa senhora please. Dessa pílula. And you hold it. Hold, segura hold, a varinha hold, e cura você. Segura na tua frente. Emotional, this is emotional freedom. You must put it in the Ajna chakra. Para fazer a cura emocional, vocês têm que you pôr a varinha look at it. No don't look, seu just hold. Chakra do terceiro olho. Não precisam olhar para ela. Now you start saying. Agora você vai dizer. I am allergic to. Eu sou alérgica a. Any medication. Qualquer medicina. That has got. Que tiver. Sim. Eu sou alérgica a qualquer medicina que tiver diclofenaco de potássio. This is allergic to me. Isso é faz alergia para mim. Isso This chemical alergia. Is allergic to me. Esse químico, eu sou alérgica a esse químico. I am deeply, completely and consciously accepting myself. Eu estou profundamente, completamente e conscientemente, conscientemente aceitando a mim mesma. Aceitando a mim mesma. What is the medicine? Mas isso é um medicamento. Mas isso é um medicamento. It helps people. Ajuda. Ajuda. It removes the pain. Tira a dor. Tira a dor. Removes the fever. Tira a febre. Tira a febre. It helps people. E ajuda as pessoas. E ajuda as But pessoas. For me, mas para mim, mas para mim, I get swollen in my eyes. Eu começo a ficar os olhos ficam inchados. Inchados. It happens almost immediately. Acontece imediatamente. In 3 hours is the worst. E em 3 horas é o pior. Em 3 horas. How long pior. It lasts? Quanto dura? Às vezes 2 dias. Tem que tomar um antialérgico. It lasts for 2 days. Às vezes dura 2 dias ou mais. Yes. Fala. Sim, it lasts for 2 days. Pode durar 2 dias Pode ou mais. Pode durar 2 dias. I am ou deeply, mais. Completely and Eu consciously accepting myself. Eu estou profundamente. Completamente. E conscientemente. Aceitando a mim mesmo. Aceitando a mim mesmo. But what can I do? Mas o que posso fazer? Mas o que posso fazer? This is what my body is reacting. É assim como meu corpo reage. É assim como meu But corpo they reage. Can help me. Mas podem me ajudar. Now all the allergy reactions are removed. Agora removeram toda a reação alérgica. I should be fine. Agora removeram toda this a reação. It should not affect me anymore. Eu tenho que estar bem. Eu tenho que estar bem. I Isso this... não deveria me afetar mais. Isso não deveria me afetar mais. I want this to help me. Eu quero que isso me ajude. Eu quero que isso me ajude. I am deeply. Estou profundamente. Completely and consciously accepting myself. Completamente. E conscientemente. E conscientemente. Aceitando a mim mesmo. Aceitando a mim mesmo. Bem. Open one pill. Okay.
Eu hoje ainda vou tomar um ônibus, hein? I still have to take a bus back to Rio de Janeiro, sir. You see, you just did the emotional freedom healing and you go back to the same thing. Tá vendo como é a nossa cabeça? Você acabou de fazer um processo de cura emocional, de libertação. A primeira coisa que você fala é a dúvida. I will go back today. Fala. I'll go back today. Hoje eu vou voltar. Hoje eu vou voltar. And this healing. E essa cura. Will be for the rest of my life. É para o resto da minha vida. É para o resto da minha vida. I will be taking any kind of painkiller. Eu posso tomar qualquer tipo de remédio. Eu posso tomar qualquer tipo de remédio. It will not affect me in any way. Não vai me afetar em forma alguma. Não vai me afetar. It affects me. Forma alguma negativa. Me afetará. So Siva will help me. Porque se me afeta, o Siva me ajudará. Se me afetar, o Siva me ajudará. He will heal me. Ele vai me curar. I am deeply, completely and consciously accepting myself. Eu estou profundamente e conscientemente aceitando a mim mesmo. Okay, now checking. Agora vamos testar. Fine. Bem. No problem. Não há problema. Let's see. Okay. Vamos ver o que acontece. Let's see. Vamos ver. Madam, senhora, you are painkiller allergy. Você tinha alergia a composto químico. For a very specific chemical. Yes, sir. You are so specific of the chemical, era right? Tão específico. And you're fine now. E você está bem agora? Não estou sentindo nada. Meu olho está normal. I'm not feeling anything. Is my eye? Yes. Meu olho está normal. Okay. Can you go and take another pill and come? Você pode tomar outro e vir? Bring. I can, yes, sir. We're going to eat another pill now. Ela vai tomar outra pílula. Let's see what happens. Vamos ver o que acontece. You want water? You have water? You eat like that? Já. Why you never show me the pill? Take it out. I want to see. Okay. I must tell you took a pill without telling me. Você tomou uma pílula sem me falar? Ah, because you took it already? Yeah. Ah. You must show me. Take another one. No. Nah, that's all. So now I'm going to check her now. Okay? Stomach is fine. Então, throat is fine. Nose is fine. Eyes are fine. Everything is fine. Tudo está bem. So you can freely take any type of painkiller from today onwards. Então vocês, a partir de hoje, você pode tomar esse composto. Your allergy reaction is gone. A sua reação alérgica sumiu. Because it's more than 3 hours now. Já passaram mais de 3 horas. You took about 12:30, I think. 12:30 we era took quase it. Uma hora quando a gente now it's more than 3.5 hours. You're totally fine, okay? Thank you. Thank you. Thank you.